está se sentindo a respeito dele? É a corrida de abertura. E acho que veremos quem está lá para sondar a competição e quem está lá para dominar tudo desde o começo. Obrigado, Christy. Não vai levar muito tempo até chegarmos na corrida de abertura. Portanto, não saia daí. Thank you.
avançar.